Oi pessoal, sou o Cristiano, representante da Suspencar de Goiaba, e hoje nós vamos falar sobre a suspensão dianteira do Uno. Um videozinho breve, muito rápido, né? Mas só para mostrar aí a folga no terminal do tensor, né? Da barra estabilizadora do Uno aí, né? Um barulho que incomoda, e inclusive meu amigo e compadre aí, o Luciano até veio me mostrar a sonorização do carro, né? Ele vem aqui, especialmente vai explicar para ti qual é o problema que dá no carro dele. Conta aí, Luciano, o que acontece? Quando a gente tá andando no paralelepípedo, né? Aquele troço ali faz toque, log, log, toque, log, log. É um barulho muito louco, né, tio? É, viu só? Realmente esse barulho não é normal não, né? Vamos ver o que aconteceu? Segue o vídeo aí, vamos lá. Terminal do tensor aqui, ó. Barulho na suspensão quando passa nos buracos ali. É aqui, ó. Esse terminalzinho do tensor aqui, ó. Tá? Nós vamos flochar essa porca aqui. Vamos soltar esses dois parafusos 17 que tem aqui, tá? Acho que não tá aparecendo direito no vídeo aí, mas aqui tem um parafusinho 17. Tira o protetor do card e solta a porca em cima lá, ó. Vou tirar aqui. Então tá aqui, ó, o terminal do tensor, ó. Olha o estado que tá o terminal velho aqui, ó. E esse aqui é o novo, ó. Vou botar ele no lugar agora. Ó. Tá bem broxa, né, Luciano? É, esse que faz o toque, log, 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 aquele, né? E esse aqui, manualmente, nem se mexe. Fechou. Então tá aí, terminal do tensor do Uno. É, né, um barulho ensurdecedor aí que incomoda bastante aí, né, e que passa nos paralelepípedos aí da esse... Log, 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 parece que tá soltando tudo, né, Chico? Pois é. Já viu como é que se resolve isso aí, então. Tá bom? Um grande abraço a todos. Se você gostou, né, curta, comenta, compartilha e eu aguardo vocês até o próximo vídeo.